Neto caíssimo, Neto aí. No me jodas, wey. No, pasa la macro, no sé, los archivos, wey. ¡Come que apáis! Ah não, rapaziada, mal o jogo atualizou e o pai já tá com a sense e os caras já tá me chamando de hack. E o que você tá usando o quê? Rapaziada, hoje tomo conferindo aqui a nova atualização que mudou, né? E assim, mudou muita coisa não, mas o que realmente eu quero saber se mudou foi a sensibilidade. O que eu tenho pra falar pra vocês nesse vídeo, rapaziada, a sense tá muito absurda. Tipo, gostei pra caralho dessa atualização porque o jogo tá bem otimizado e mudou bastante a sensibilidade. E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês uma sensibilidade atualizada para vocês e vou falar também se vale a pena usar sensibilidade alta, porque mano, eu tava usando, rapaziada, 400 de DPI e tipo tava muito rápida, não tava conseguindo subir assim, subir não, né, não tava conseguindo dar tanto capa porque tava passando muito da cabeça. E tipo, eu baixei a sensibilidade, coloquei a sensibilidade não, eu baixei a DPI, coloquei no 360 do Eagle X e tipo, agora tá dando só vermelho. Até os gringos estão dizendo, ah, mas você tá usando hack, é? É um arquivo, é macro, é? Passa o macro aí, vá, menino. E outra também, rapaziada, não usei nenhum app, nada. E tipo, a sense tá muito roubada mesmo, ao ponto de deixar a sense igual Emulation Champions. E rapaziada, essa semana também eu vou trazer pra vocês, não sei se né, ainda está disponível em alguns sites ou na loja mesmo da Huawei, o Free Fire da Huawei, que é o melhor Free Fire mais otimizado para vocês. Outro ponto também que o pessoal tá falando bem assim, ah, mas depois dessa atualização o Free Fire Max vai sair da Play Store. Mano, tá lá, atualizaram até o Free Fire Max, eu baixei, só não jogo no Free Fire Max porque eu odeio aquele mapa. Que tá mapa desgraçado, mano. Não sei porque não dá pra excluir lá, mas eu acho ele bem melhor, mais liso, roda mais FPS. Aqui o Free Fire da Play Store, né? Free Fire normal, na verdade, ele é um pouco mal otimizado, mas depois dessa atualização ficou até legal pra jogar, né? Mas eu prefiro mais o Free Fire Max, que é bem mais otimizado, ou o Free Fire da Huawei, que é super otimizado. Todo mundo fala bem dele. O problema do Free Fire da Huawei é que não funciona conta Google, só funciona conta Facebook. Então talvez amanhã eu vou trazer pra vocês o Free Fire da Huawei. Beleza, rapaziada? E vou mostrar pra vocês a sensibilidade que eu usei aqui nesses vídeos aqui. Mano, tá muito bom, rapaziada. Eu gostei pra caralho. E como eu falei, sense alta tá muito ruim de usar porque tá passando muito da cabeça. Não sei se é só no meu, mas vocês podem testar aí no seu. Eu tô usando uma sense mais leve e vou mostrar a resolução também pra vocês, né? Que né, muitas pessoas vão perguntar nos comentários, viu? Qual é a resolução que você tá usando? Então, vou mostrar pra vocês. Então, rapaziada, vou mostrar aqui a DPI pra vocês, né? Como eu havia falado, eu não tô usando DPI alta porque eu tava usando 400 DPI e tava passando muito da cabeça. Então eu resolvi colocar 360 DPI, 360 do Eagle X, né? Agora já na parte da resolução que influencia bastante na sensibilidade, rapaziada, vou aqui no visor. Meu celular não precisa de root, não precisa de app para poder modificar a resolução da tela, então ele já vem essa função aqui implementada. Eu uso aqui no 2K, né, que é a melhor resolução para você ter uma sensibilidade muito boa, mas tem muita gente que usa aqui, que o celular padrão de hoje em dia só vem em Full HD, mas o meu celular vai aguentar até 2K. Mas se você tiver root ou tem alguns app que não precisa de root que dá para modificar a resolução, vocês colocam 2K, né, que fica muito boa, tá ligado, rapaziada? Agora eu vou mostrar a sensibilidade do jogo. Rapaziada, eu vou mostrar para vocês aqui a sensibilidade, né? Na geral, vocês vão colocar 100, ponto vermelho, 91, mira 2x, 94, mira 4x, 91. Mano, ficou muito boa depois dessa atualização. Não tá tremendo tanto, tá vendo, rapaziada?
Então, rapaziada, basicamente foi isso, né? Então, não mudou tanta coisa. O que mudou bastante foi a sensibilidade, que eu gostei bastante nisso, né? Que, mano, vai ser só delícia agora trazer sense atualizada pra vocês, rapaziada. Mas, rapaziada, vou trazer também os emuladores, né? Que muita gente gosta dos emuladores, né? E também vou testar alguns emuladores novos nessa atualização pra ver se o jogo ainda tá saindo, né? Vai que, né, alguns emuladores voltem assim, do nada, tá ligado? Mas é isso, rapaziada. Próximo vídeo nós vamos falar, talvez, do Vemos Pro, né? Que muita gente quer saber. Mas é isso. Tamo junto. E é nóis, seus mitos. Fui.